Nem parece, né? Mas ainda faltam 19 dias para o inverno. Muitas pessoas dão um trato no visual, se veste de forma mais elegante, eu sou das tais, né? Mas e, alimenta... é, ué, mas e alimentação? É, nessa época do ano também é importante cuidar da saúde do organismo e hábitos alimentares mais saudáveis não deve ser desperdiçados. Essas, esse tipo de reportagem eu gosto. É reportagem cidadã, balança. O inverno começa oficialmente só no dia 21 de junho e se encerra em 23 de setembro. E os cuidados vão muito além de manter mais quentinho. É um período em que as pessoas devem se preocupar com a alimentação, diz a nutricionista. As orientações são não diminuir o consumo de legumes e verduras. É, a gente tem uma dificuldade de colocar vegetais, crus principalmente, folhosos crus na alimentação. Então, sempre incluir esses mesmos legumes e vegetais, só que de forma cozida, em sopas, caldos. A gente sempre pode, né? A gente sempre pode comer o que a gente quiser, não existe muita uma regra. É, o meu conselho é: já que a gente, nessa época do ano, tem lá as comidinhas gostosas, os caldos, por exemplo, prefira sempre aqueles caldos que são feitos com legumes, um caldo de feijão, um de mandioca com frango, um caldo de batata, ao, a, entre essas opções, do que um caldo com industrializados. Luílo orienta ainda sobre a hidratação durante a estação mais fria do ano. O consumo hídrico, ele. Cai bastante, a gente tende a ter menos sede no inverno, então a gente precisa é, se observar né, para não deixar reduzir aí o, o consumo de água, que é muito importante, até para prevenir infecções virais e tudo mais. É melhor a gente reduzir o consumo de café e aumentar os chás. Aquele chazinho de limão da vovó ele é importante, ele é interessante, é um chazinho de gengibre também, é antibacteriano, é anti-inflamatório. A minha, a minha orientação é toma o um cafezinho pela manhã e na parte da tarde prefiro chá. Essa loja na região central de Governador Valadares trabalha com produtos naturais, entre eles grãos, temperos e frutas secas. A dona do estabelecimento conta que aumenta a procura nesta época e muitas pessoas seguem orientação profissional. Mila destaca quais produtos mais têm saída. Aqui sai muito cranberry, o goji berry, ameixa, damasco, o mix de frutas é, são as frutas que mais saem no inverno. As pessoas procuram muito por é, alimentos termogênicos, alimentos que ajudam no combate, no, ajudam no sistema imunológico, né? Combate o resfriado, principalmente. Então, é, tem bastante procura de chás, de sementes, de grãos, de aminoácidos, né, é, Alguns suplementos que ajudam aí nesse sistema imunológico também. Alimentação, né?